Olá, amigos e amigas, sejam todos bem-vindos ao canal E Agora. Meu nome é Street Holder, sou um ex-universal e gravo conteúdos para mostrar que existe vida fora do sistema religioso. Peço a vocês que avaliem se inscrever no canal, curtir o vídeo, comentar, compartilhar e ativar o sino para notificações. A minha história é o seguinte: eu cheguei na Igreja Universal, eu estava bem financeiramente, eu não tinha dívida e tinha saúde, tanto eu como a minha família. Cheguei na Igreja Universal bem. Algumas vezes, em alguns relatos que a gente ouve nos comentários, as pessoas falam muito mal, que se aproveitam da situação miserável em que as pessoas chegam na igreja, coisa e tal. Mas não é a realidade de todas as pessoas que chegam à Igreja Universal. Porque nós temos um anseio muito grande por Deus e muitas pessoas enveredam pelas mais diversas religiões. E eu tinha um desejo muito grande de aprender as coisas de Deus. Eu cheguei na Igreja Universal sedenta de ter um encontro com Deus, porque eu já tinha, no meu local de trabalho, eu tinha pessoas que eram crentes e algumas até muito fanáticas, mas enfim, o resumo da história é o meu desejo de ter conhecimento das verdades, do que estava na Bíblia, sabe, me aprofundar. E foi assim que eu cheguei na Universal, sem dívida, sem doença, querendo aprender, e todo aquele ambiente me envolveu. E ali eu fiquei um bom tempo como membro, cheguei a ser evangelista e cheguei a ser obreira. E como obreira eu sofri danos terríveis. O que eu vivi foi a minha história, ninguém pode dizer que é mentira, porque ninguém pode falar por mim, mas enfim. Esse é um outro contexto. Há poucos dias, a minha filha já é adulta, ela trabalha em um salão de cabeleireiro, ela é cabeleireira num shopping aqui em São Paulo e ela tem um grande número de clientes e a gente estava falando sobre dízimo, sobre a exigência que o sistema religioso faz das pessoas ofertarem. Apesar de dizerem que não é obrigado, você não é obrigada a nada, as pessoas são coagidas, sim, porque eles usam de todos os gatilhos mentais, estratégias do mundo dos negócios para induzir as pessoas a darem o que elas não podem dar, assim como um vendedor induz um cliente a comprar um produto que muitas das vezes ele nem precisa, mas ele é induzido. É uma manipulação mental. E eu estava conversando sobre isso com a minha filha. E aí ela soltou uma pérola. Ela falou o seguinte: nós chegamos a falar de fogueiras. Ela citou a Igreja Universal. Ela citou as fogueiras santas, os sacrifícios, os desafios. Aí nós tocamos em várias igrejas por onde eu passei, porque a minha filha não chegou aí comigo, mas eu cheguei a conhecer um outro trabalho que é exatamente igual à Igreja Universal. E enfim, ela citou o seguinte, que todas as semanas, existe um batalhão de esposas de pastores da Igreja Universal, que vão ao salão, o salão no qual ela trabalha é um salão de alto padrão, que trabalha com agendamento de atendimento, e que essas esposas de regionais, esposas de pastores de igrejas da região, marcam horário e elas estão lá todas as semanas, mudando a cor do cabelo. E olha que a tabela de preço desses salões são altas. Porque você viu, abrir um estabelecimento dentro de um shopping exige um certo valor, né? O cliente que vai para ser atendido em um salão de shopping, ele está pagando pelo conforto que o shopping oferece, pelo ambiente, por tudo é cobrado. E isso é cobrado do cliente final.
E toda semana tá lá, esposas e esposas e esposas, pastores, cortando o cabelo, mudando a cor do cabelo, fazendo alongamento, fazendo isso, fazendo unha, colocando unhas de silicone, fazendo depilação, ou seja, são os procedimentos mais caros feitos dentro do salão onde a minha filha trabalha. E ela ficou horrorizada, porque todos esses procedimentos são pagos em dinheiro. A minha filha falou: mãe, isso é dinheiro tirado do povo, porque nem sequer um cartão de débito é usado para pagar, é pago em nota viva. E a gente sabe que tudo isso sai da igreja. Eu fiquei assim estarrecida. Gente, estamos vivendo uma situação de crise no país, onde muita gente está dependendo do auxílio emergencial para pagar conta de água e luz. Muita gente está vivendo de cesta básica doada por instituições. Enquanto a igreja, olha só o nome, Igreja Universal, não faz absolutamente nada para ajudar as pessoas, que a gente sabe que aquela campanha que foi feita na Record, aquelas imagens que foram mostradas com os obreiros subindo os morros, invadindo as comunidades, aquilo ali é tudo coisa arrecadada dentro da própria igreja, e obreiros e evangelistas e jovens que saem de porta em porta arrecadando, porque eu fazia isso na época. O nosso grupo de obreiro, o grupo de obreiro do qual eu fazia parte, de evangelista, de obreiro de jovem, fazia isso na época. Então não adianta querer contar outra história, porque eu sei como a coisa funciona. E aí, de repente, você tomar consciência de que esposas pagam de dandocas, de princesinhas, de madames, para mudar a cor do cabelo, e são procedimentos caríssimos, como eu já citei, unhas de silicone, tudo pago no dinheiro. Aí vem uma fogueira santa, aí as pessoas vão catar latinha, vão catar jornal, vão catar metais nos aterros, enfim, para montar um sacrifício. Como eu conheço várias pessoas à minha volta que vendem bolo de porta em porta, sabe? Saem andando nas ruas vendendo coisas para bancar o luxo dessas pessoas, sabe? Isso que eu estou te falando não é uma história que está vindo de uma rede, não, é da minha filha. Ela é cabeleireira, ela lida com essas pessoas no salão. Ela sabe quem é cada uma dessas pessoas. Você entendeu? Então, eu resolvi relatar isso a você, porque eu tenho certeza que muitos vão ouvir e vão dizer que é mentira, vão dizer que é história, vão dizer que é mais uma lenda, é mais uma mentira, é mais um fake. É isso que ronda dentro da instituição lá. Mas pelo menos uma minoria vai ouvir, vai avaliar e vai ver que essa pessoa que está fazendo isso, ela nunca vai num salão de cabeleireiro, ela nunca vai fazer as unhas com a manicure, com a profissional, ela nunca faz um procedimento estético porque ela não tem condição. Mas ela está bancando, sacrificando a família dela para que essas dandocas, esposas de pastor, porque elas têm que se apresentar muito bem, né? Elas parecem verdadeiras modelos. Entendeu? Mas aí, eu espero que isso possa contribuir com o seu trabalho. Eu estou aqui, caso você queira mais informações, tá bom? É só entrar em contato comigo. Que Deus te abençoe grandemente e vamos em frente. Eu sei que muita gente não vai concordar nunca com o que é denunciado. A mente já foi lacrada de uma forma, enfim. Mas é o Espírito Santo quem convence o ser humano do pecado, né, da justiça e do juízo.
e aquilo que a gente pode fazer para despertar pessoas, para salvar pessoas da inanição, para salvar pessoas, libertar famílias